cuidado com os sapos agressores. Eles são assassinos de sangue frio. Sapos agressores? E esse pântano costumava ser tão calmo. Obrigado por me soltar. Parece que eu estava preso aqui desde que tinha a sua idade. Ah, não! Ora, isso me faz lembrar. Tenho que ir. Thank you.
Obrigado por me soltar. Dizer o que fazer com essas criaturas. Esmaga elas, Spyro! Pisa nelas! Achata elas! Espreme elas! Que tal dar investida nelas e queimá-las também? Somos dragões, afinal.